Cobramos 790 nesse reparo. E aí, vocês acham que vale esse valor? E ao final, será que deu vídeo? E como não tínhamos a forminha dessa GPU, colocamos esfera por esfera. Duvido acertarem quanto tempo levou. E segue a gente aí para mais conteúdos como esse. E olhem que beleza isso. Primeiro as esferas ficam opacas e depois caem no pad. Logo em seguida limpamos os pads da placa. E nesse momento não pode haver erros, porque senão a gente perde o tempo que colocamos as esferas no chip. E agora chip soldado na placa. E será que vai dar vídeo? Vídeo na tela, deixa o like.